sem barulho. Arrebentar. Atirando. Já era. É isso aí. Os caras sabem muito bem que não tem nada. Em posição. Em posição. Prontos. Estou preparado para eliminar o inimigo. Indo para a posição. Pronta para atirar. O escalão deve estar querendo arrancar. Pegamos os arcos. Bom trabalho. Silêncio. Vamos sair daqui. Agora! Esse gerador dá conta de tudo. Thank you.
Acho que... Localizei. Vem ali. Se acalma. Vamos sair daqui agora mesmo. Vim pra te tirar daqui. Vamos embora. Equipe, tô com a visão noturna. É isso aí. Chega na minha posição. Eles só podem estar por aqui. Não abaixe a guarda. Podem estar em qualquer lugar. Só podem estar por aqui. Thank you.
Então, idiota. Eu só vou perguntar uma coisa e uma vez só. Onde está o Walker? Eu juro, eu já disse tudo que eu sei. Vamos indo. O que você quer? Vem comigo. Vamos lá.
Oi, colega. Nomad, ainda bem que você está com a gente. Fico feliz de ajudar essas pessoas. Mais gente desapareceu e temos certeza de que serão interrogados. A gente não pode arriscar revelar a localização de mais nenhum esconderijo. Nagorota rastreando a movimentação dos prisioneiros. Mandamos as coordenadas assim que forem verificadas. Fica tranquilo. Vamos salvar eles. Nomad, estamos indo bem, mas o progresso tem sido lento. Precisamos de alvos maiores. Eles não podem se sentir seguros em lugar nenhum. A gente vai chegar lá. Certo. Câmbio, desligo.